Alô, alô, vamos lá. Quem está por aí? A gente vai dar uns 2 minutinhos ainda para esperar mais pessoas entrarem. E vou pedir que as pessoas que estiverem entrando vão colocando da onde são, né? É sempre bacana saber da onde as pessoas são. O nome seria interessante. E aí eu vou mostrar para vocês aqui que temos a Sheila, Nossa grande assistente. grande assistente, minha Sim. esposa, e ela vai nos ajudar a. Já foi, já cortou. Já foi. Ninguém tá mais olhando. Ela vai ajudar a gente Eu tô me ouvindo, peraí, deixa eu tirar. Aí, pronto. Vai sair um sanduíche-ish aqui. Sim. Ela vai ajudar a gente a organizar as perguntas, tá bom? Então, o Pete vai apresentar algumas coisas super E interessantes. quem é você? Ah, eu já vou falar. Ó, tem uma cola aqui muito legal, aguarde. Bom, enquanto vocês se apresentam daí, eu vou me apresentar daqui. Eu sou Renato Celotto, fundador do Pílula Verde. Algumas pessoas podem me conhecer, outras não, por isso estou me apresentando. Eu criei há alguns anos atrás um canal chamado Ecos Urbanos, com o intuito de passar algumas coisas de ecologia, de meio ambiente para as pessoas urbanas. E aí esse projeto foi crescendo, crescendo e virou Pílula Verde, que são doses de conhecimento, de reconexão com a natureza, com pessoas incríveis, incríveis, inclusive a exemplo do Peter Webb, que está aqui do meu lado. Certo? Deixa eu só dar uma olhadinha. A gente entrou com talvez a tela de bem-vindo, né? Vamos entrar daqui a pouco. Ó, meu cabelo tá horrível. A tela pode ter ficado uns 5 minutos, talvez, lá, né? Vamos começar daqui a pouco e tal. Então, se você tá. Tem um atraso aqui. Tem um atraso muito grande, É assim. Não, muito tudo bem. grande. Então, vou esperar um pouquinho. Ó, Vitória Galo colocou, de São Paulo, capital. Feliz por este webinar, que este evento seja bem proveitoso do ponto de vista de compartilhamento de informações. Obrigado aos apresentadores e ótimo evento a vocês. Muito obrigado, Vitória. Vitória, se você ou qualquer outra pessoa tiver alguma dúvida, já pode ir colocando aí que a Sheila, minha esposa, está aqui para nos ajudar. Tá bom? Bom, se você está vendo que está demorando para começar, você pode ir ali no vídeo e ver se vai um pouquinho mais para frente, porque a gente ficou um tempo grande, né, com a tela lá, aguarde, daqui a pouco vai começar. Então já começamos e você pode ir um pouquinho mais para frente no vídeo se você quiser, tá bom? Então vamos lá, Pete. Tá bom, Quem é Pete? agradeço a todo mundo que está olhando aqui, assim, assistindo. Aí parte da vantagem, assim, seria bom a gente poder fazer isso com uma certa regularidade, porque aí as pessoas podendo assistir de vários pontos diferentes, em todos os lugares, assim, tem ambientes bem diferentes. A agrofloresta é adaptável a todas elas, mesmo dentro das cidades. Às vezes as pessoas, assim, até é interessante, não sei. Só olha para essa daqui, desculpa te Tá, ó, tá interromper. bom. Aquela lá ficou Ah, de mal da gente. assim, não tinha uma mosca na parede agora. Esse, a agrofloresta, assim, eu não sei quantas pessoas sabem o quê. Eu não vou começar do beabá, mas assim, é só interessante. Tem muitas pessoas que acham que você vai para a floresta para plantar a sua comida. Isso não é a ideia da agrofloresta. Geralmente a gente está trabalhando com terras assim que, de certa forma ou outra, já foram alienadas assim por agricultura de várias formas ou outras. Tem acontecido no planeta inteiro, de maneiras diferentes, mas em Espera aí um biomas. segundo. O que que A tela foi? ficou preta. A tela ficou preta. Voltou, voltou.
Então tem que deixar isso aqui. Então, vamos lá. Deixa eu inativar uma então. Pronto. Essa daqui acho que não quer também. Tá. Então, o lugar onde você está é interessante para você ter a sensibilidade para o que já acontece lá e quais são os potenciais delas, assim. Então, ela varia muito, não só por causa do clima, mas por causa de latitude, longitude, altitude. Como a gente sabe que mesmo no Brasil, assim, a gente tem solos que são mais ácidos, outras áreas que são mais alcalinas, uns lugares onde tem vegetação densa e outros lugares onde tem vegetação rala. Aí o próprio planeta tem essa dança entre floresta densa e deserto. A gente conhece vários lugares no planeta onde eram florestas densas, assim, onde tinha civilizações diversas, assim, que não existe mais. Os arqueólogos, antropólogos contam isso pra gente. Então, é interessante saber que o ambiente onde você está, ela vai direcionar um pouco o seu trabalho. Mas a base da agrofloresta é, para mim, talvez tenha umas coisas que vão simplificar, você pode complicar ou criar mais complexidade, o mais que você entra, mas a agrofloresta é basicamente um trabalho de relacionamentos, como você relaciona, cria relacionamentos entre plantas, aí entre aquelas plantas é o solo, é o ambiente. Isso é muito importante porque a gente tem que tratar, ou é interessante aprender a tratar cada um como indivíduo, inicialmente. A gente vai estar plantando elas em conjunto, mas é interessante saber o que vai como quer. Aí, de certa forma, a gente está de calça curta, assim. Essa agrofloresta é uma ciência relativamente nova, como ciência. Ciência é, tipo, você poder sistematizar alguma coisa, porque os povos indígenas do mundo inteiro, não só no Brasil, assim, tem várias partes assim do mundo, particularmente o mundo tropical, quando a gente tem florestas que são exuberantes, cheias de madeiras, aí frutos, aí flores, aí cipós, assim, tem essa diversidade. Que nesses biomas, assim, particularmente mais tropicais, os povos tradicionais, elas já desenvolveram maneiras diferentes da agrofloresta. Aí elas, por necessidade, assim, elas simplesmente foram favorecendo plantas que eram interessantes para elas. Aí por muito tempo, é só talvez dos últimos 20 anos, que cientistas descobriram que a maior parte das florestas tropicais foram de fato manejadas pelos povos tradicionais. Que eles sempre acharam, oh, que lindo, aqui, ali, assim. Mas foram manejados. É que parte da dificuldade de entender os povos indígenas é que elas não são racionais. Aí, claro, elas sabem pensar, elas sabem conseguir se organizar, mas elas não têm o mesmo tipo de sistemática do que nós temos, assim, generalizando de forma de educação que nós temos, assim. Então, a natureza, ela tem toda uma inteligência que, de uma certa forma, é um pouco diferente do que nossa. Então, quando você entra para trabalhar com agrofloresta, eu falo, de relacionamentos, a gente sabe que o relacionamento ela funciona bem quando você tem uma compartilhada de recursos. Quando você tem compartilhamento do espaço. O espaço é, de certa forma, o tempo que você pode falar. É isso, pode parecer, mas como eu vou saber tudo isso sobre todas essas plantas que no Brasil a gente quase nem conhece nossa vegetação nativa, assim, claro, a gente tem uma série de áreas que áreas do governo que pesquisam essas coisas, a gente tem Google com todas as informações, a gente tem vários livros que têm informações sobre as plantas, mas não muito sobre a sociologia dessas plantas. Então, a gente tem uns sistemas básicos de classificar as plantas entre pioneiras, secundárias, terciárias ou clímax. Aí tem outros nomes que estão inventados o tempo todo, assim. A gente tem plantas que são colonizadoras, que são as primeiras que vão chegar. Aí todas elas vão preparando o ambiente para a próxima etapa.
Aí, às vezes as pessoas falam, não, mas ó, o que que acontece depois de uma floresta clímax? O que que acontece depois de 300 anos ou 400 anos, como as jequitibás, as cedros, as jacarandás, as jatobás, assim, é que a própria floresta se recicla. Aí, isso tem acontecido durante muito tempo, mas o que acontece, que é muito interessante, é que quando a floresta por si, sem nenhuma intervenção do ser humano, existe, ela começa a diversificar. É isso exatamente onde o ponto é que quando o ser humano entra no ima no, nessa imagem, é onde entra toda a questão dos biomas, é a diversidade que você tem onde você mora, ou no terreno que você tem, porque você pode ter uma floresta do lado, mas você tem uma capoeira, uma terra que foi totalmente estragada durante 50 anos do cultivo, do queimar e tudo, essas coisas assim. Aí você olha, você fala, não, tem biodiversidade, só tem capim. Ou você pode até ter uma terra onde não tem nem capim. Então a diversidade, ela vai mostrar o estágio do desenvolvimento. Aí a natureza, ela naturalmente tem uma tendência de zelar por diversidade. Aí ela começa geralmente com capins. Vai começar com uns capins que são plantas que eu chamo de plantas solares. Elas simplesmente aguentam o tranco. Pouca terra, pouca capim, ela tem raiz que é relativamente rasa. Folhas estreitas, às vezes muito silícia, muito endurecida. Toca elas furam, tipo você, ou são desagradáveis, vou tocar, assim como no Brasil, capim colonial, capim napier, capim braquiária, que são todos capins que vieram da África, que tem um certo relacionamento com o Brasil, aí tem relacionamento com a Austrália, com a Índia, porque antigamente era tudo mesmo grande continente. Então, começa com os capins que elas aguentam o tranco, é que elas fazem, elas põem fibra na terra, porque geralmente nos lugares que onde não tem floresta, a terra não tem estrutura, tem muito pouca estrutura. Poucos do sol, é da chuva, ela vai lavando ela não tem a estrutura, não tem nutrientes muito suficientes assim. Então as capins, elas entram lá, elas seguram durante um bom tempo, dependendo da fertilidade do solo. Mas a função delas é colocar a fibra no solo, criar um ambiente que é um pouco mais fresca. Então elas vão criando uma sombra, vão ficar balançando no vento, assim. Atraem alguns insetos, aí pássaros que vivem no chão, que todos elas vão agregando valores para poder ter junto com esses capins certos fungos, certos micro-organismos. Aí como agora, graças a Deus, todo mundo acredita que os fungos são importantes para as plantas, porque elas interconectam as plantas. Bom, mas elas não interconectam todas as plantas. Os fungos têm seus amigos e amigas, igual os capins também, elas têm as amigos e amigas. Essas coisas não tem quase nada escrito a respeito dessas coisas, assim, particularmente no Brasil, porque você pode pegar, você pode ir para a floresta na Alemanha, assim, onde a gente tem esse livro, assim, depende sobre as florestas e os fungos e tudo que saiu pouco tempo atrás, assim, que é ótimo, mas nos trópicos é diferente. Os solos são diferentes. Então, essas pesquisas, felizmente ou infelizmente, a gente precisa ter gente pesquisando essas coisas. Mas importante para quem quer fazer agrofloresta é fazer acontecer. Ô, Pete, algumas pessoas mandaram algumas perguntas antes, né? Eu queria já pegar um gancho do justamente que a gente recebeu uma pergunta da braquiária, né? Isso aí. Pessoal, como é que eu controlo a braquiária? Mas pelo que você está falando, talvez a pessoa tenha que fazer uma releitura e ver se a braquiária não é uma amiga, na verdade, É, né? sim. Não, é importante com as capins aprender a conviver com elas, porque na verdade elas estão lá como guardiões do solo. Elas são indicadores de uma qualidade do solo que você tem. Que é uma boa pergunta quando você fala em termos de braquiária. Como que é ela? Como um capim consegue virar praga ou problema dentro de um bioma? Que as biomas, assim, quando elas são intactas, assim, elas realmente, elas não deixam se ser invadido com muita facilidade. A braquiária, a colonião, a napier, todas elas são muito invasivas no Brasil. Então, é importante com o capim é saber que ela tem essa,
Ela precisa do sol para viver. Isso é fundamental para entender como lidar com os capins, porque a gente tem um leque entra capim, savana de um lado, a floresta densa do outro lado. Na floresta densa, se você não acha capim. Na savana, você não acha as árvores da floresta. Se tem sorte, assim, você começa a achar umas árvores mais duras, com raízes profundas, assim, nos cerrados do mundo ou nas savanas, onde você tem árvores que são resistentes ao fogo. Então, o capim, ela não gostando do sombra, preferindo o sol, ou uma das formas que a gente trabalha com ela é criar sombra para ela. Então, inicialmente, basicamente no todo o sudeste do Brasil, os pastos abandonados, assim, ou que foram abandonados, foram todos invadidos por braquiária. Aí você, para começar, você precisa roçar, empilhar a braquiária em faixas. Não compensa você só roçar e deixar lá, porque ela vira adubo, a própria braquiária fica favorecida com isso. Roçar uma área, aí começa a desenvolver uma estratégia. Porque a natureza, ela não aceita qualquer um entrar lá como uma boa ideia, assim. A agrofloresta é uma ideia linda, assim, mas se você não tem técnica, você não vai fazer nada, assim, ou não vai muito longe, você vai ficar Você mais vai suar, frustrado. é. Tá, você corta a braquiária, amontou em faixas. Aí onde você amontou a braquiária, você está criando sombra para ela, tá abafando ela. Aí nessas faixas, a braquiária geralmente ela não cresce. Você junta todo o capim, aí você faz faixas. Se você tem muito capim, então você pode fazer faixas mais junto, assim. Se você tem pouco capim, você faz elas mais longe para você ter pelo menos umas faixas onde está criando sombra suficiente para controlar aquela braquiária. Só que ela não vai ficar parada só por causa disso. Você aproveita, vai nessas fileiras, assim, as leiras que você tem do braquiária, abre uns buraquinhos, ou você pode até abrir uma fileira no meio, aí plantar lá. Aí mantém as áreas entre essas leiras cortadas, aí alimenta essas leiras, aí elas podem até crescer, mas você tem que ficar cortando a braquiária, que ela já virou seu amigo, porque Ela está te ela tá fornecendo. fornecendo matéria orgânica para você, para ter as leiras, para matar ela mesmo. Aí nessas leiras você planta plantas pioneiras ou colonizadoras, ou sementes do feijão guandu ou crotalária, uma leguminosa arbustiva que vai criar sombra lá. Essa planta, elas densamente, temos assim, aí fazer o manejo delas. Aí na hora que elas começam a subir, deixa mais sol entrar, você poda elas para elas reduzir. Aí tudo que você poda, você vai alimentando essas leiras. Também, então, essa coisa, a gente vai criar sombra, que braquiária não gosta, aí ela não gosta dela mesma. É que é uma coisa, um pouco de confusão quando você pensa como você pode ter uma planta que não gosta dela mesma. Mas a maior parte das plantas, assim, quando você joga a matéria, é que é outro aspecto ou técnica da agrofloresta, que geralmente é. Ah, os folhas velhas de bananeira a gente tira e a gente põe num pé de mamão, ou num laranja, ou um lichia, ou uma castanha, alguma coisa assim. Então a gente vai trocando matéria que a gente poda das plantas no manejo, a gente vai trocando ela do lugar. Simplesmente porque elas. Que acontece na evolução, quando você deixa as plantas por conta própria, elas mudam o ambiente. Aí elas mudam até o ponto que elas não gostam mais. Cara, filosoficamente, o que que é isso? Assim, de repente, elas acabam com elas mesmas. Então, isso é uma coisa, um processo na natureza, você pode falar doação. Todas as plantas, elas acabam se doando, elas dão suas vidas exatamente para abrir o espaço, criar mais fertilidade e abundância para outros poderem entrar. Aí na agrofloresta a gente entra e fala, essa é muito interessante, eu quero aproveitar essa qualidade das plantas serem tão generosas de produzir a abundância. Aí eu falo, eu quero mais delas. Se todas elas estão produzindo abundância, então o mais, até um certo ponto, ou tanto que eu consigo manejar, o mais melhor. Aí você começa a entrar para sistematizar o que que você vai fazer como agrofloresta, exatamente para você saber quando cortar o quê,
O que que você vai fazer com essa matéria orgânica? Porque a matéria orgânica no solo, ela começa a ser decomposto pelos fungos e os micro-organismos. Então, a base da agrofloresta é imitar os próprios processos da floresta, onde a gente tem galhos, folhas, o esterco de pássaros, bicho morto, troncos caindo de tempos em tempos, sem organizar muita coisa, não. Ela simplesmente está caindo assim o tempo todo. Aí isso favorece a vida no solo. Quando a vida no solo começa a aumentar, a fertilidade começa a aumentar. Quando a fertilidade e a capacidade de absorver e guardar a umidade aumenta no solo, aquelas plantas que gostavam de uma terra onde estava crescendo braquiária, uma terra seca, Dura. dura, esturricada, começa a ficar fofinha, elas já não gostam mais. Aí elas começam a morrer. Só que aí na agrofloresta a gente vai pegar elas antes de morrer, enquanto ainda elas têm uma vitalidade, a gente vai podar elas. Aí, porém, aproveitar toda aquela matéria que daqui talvez 1 ano, 2 anos, talvez estaria deitado no chão por conta própria, a gente corta antes. Aí, por incrível que pareça, a planta não morre. Aí ela recupera. Aí ela fala: "Oh, agora é comigo de novo", assim. Aí as plantas, aí você começa a ter muito, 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 muita vegetação para você poder manejar. Tá, mas tudo começa com capim. Então, se você tem uma terra, aí você quer plantar agrofloresta, a natureza vai entender você, assim, se não tem capim, se você planta algum capim. Aí pode ser milho, pode ser capim napier, se quiser, pode ser capim gordura, pode ser aveia preta, depende de onde você tá, que tipo de capim que tem lá. Só que você, tipo, capim napier, se for plantar capim napier, capim colonial, elas crescem quando a gente está dormindo. Assim, eles crescem muito. Então você vai saber, então que área, que tamanho do agrofloresta eu vou fazer? Se você fazer uma área da agrofloresta muito grande, com muitos desses capins que viram monstro, você tem que dar conta. Aí você, se você não dorme bem à noite, se acorda no meio da noite com um pesadelo assim, É uma ótima aí estratégia. você pode sair com um trator assim, ou com uma lanterna numa mão e um facão no outro, assim, de repente um foice no outro, mas não. Então, parte aí você dá conta de o que a gente está invocando quando a gente trabalha com uma agrofloresta. Também quando a agrofloresta começa a crescer, uma das coisas que poucas pessoas falam, mas quando a fertilidade aumenta, a produção aumenta, aí também as plantas que você nem imaginou que existem, elas começam a aparecer lá. Aí você, se é muito cartesiano, aí você fala: "Não, eu tô com banana e manga e atimoia, tô com todas as minhas plantas na agrofloresta aqui", aí começa a aparecer outras coisas lá, você vai ter que falar: "Não, decidir se você vai deixar elas, é aprender a manejar elas também, ou você vai tirar elas." Então, agrofloresta para mim, depois de muitos anos, eu trabalho com agrofloresta para, bom, no Brasil, assim, para 35 anos, assim. Antes trabalhava como um jardineiro, que basicamente jardim é o mesmo tipo de coisa, assim, de repente é só que geralmente tem a horta aqui, o pomar ali, o gramado aqui, a piscina lá, assim, depende. Assim, aí mais ou menos a mesma coisa, manejo do espaço e tempo. Mas você vai ter que lidar com esse fato que você está criando fertilidade e aí está vindo mais coisas. Começa a nascer um cedro junto com as alfaces que você plantou, ou cenouras que você plantou junto com as jequitibás e as bananeiras. O que que você vai fazer? Você pode transplantar, aí você tira ela, aí vai nascer outro. Então, parte assim é um desafio para a gente de saber. A agrofloresta é um lugar perfeito para cultivar sua coragem, sua habilidade de errar sem ter problema. Assim, são só plantas, assim, a gente gosta delas, mas você pode errar umas vezes e aprender muito rapidamente pelos erros que você tem. Então, parte de tudo que a gente tem agora da agrofloresta, assim, um grande parte
Ah, foi o Ernest que sistematizou muito, assim, do agrofloresta, assim. Mas tem vários exemplos que foram tirados do povos indígenas. Aí as pessoas experimentando com plantas que elas estão interessadas em plantar. Que é isso também, é parte do segredo. Começa plantando o que você mais gosta. Se você tem família, planta que a família gosta, que elas gostam, assim. Tipo, não importa se é verdura, legume, flor, fruta, madeira, flores, assim, essas coisas não importa. Todas essas plantas são, todas elas conseguem se relacionar. Aí só depois a gente pode entrar num detalhe assim dos formatos das árvores, aí as necessidades que elas têm de umidade no solo, assim, do sol, como a gente falou do capim. Então todas essas plantas elas têm necessidades diferentes de sol e sombra. A água ou terra seca. Às vezes a gente tem também os lugares nas montanhas, do altitude, aí as baixadas. Todos esses aqui são reguladores das plantas. Plantas que aguentam o vento, plantas assim que conseguem se envergar com os ventos. Que também falando do vento, aí é uma coisa interessante para quem está começando. Às vezes é interessante você plantar o quebra-vento na mesma hora que você está plantando agrofloresta, porque se você mora num lugar onde tem muito vento, as plantas assim elas vão sofrer, elas vão crescer menos se o vento atrapalha a vida delas assim. Então tem muitos fatores, então coisas do água, vento, sol, a terra, todos esses elementos a gente pode falar em. Eu gosto muito quando você fala que essencialmente a pessoa tem que estar feliz, né? Porque a gente acompanha você, com certeza tem mais exemplos no campo mesmo das pessoas que acabam encontrando a frustração, né? Ah, Porque putz. trabalha muito isso, né? Haja, é, sei. Eu acho que é uma das grandes coisas que a gente tem, assim, até a famílias tradicionais agrícolas, assim, tipo, que os filhos veem a frustração do mãe ou pai no campo, aí elas não querem que os filhos passem por isso, assim. A frustração é normal, assim, mesmo o trânsito em cidade, assim. Para mim é mais frustrante do que planta que não cresce, assim, que até dá para resolver. Eu posso encostar o carro, eu posso andar a pé, eu pego um ônibus, um metrô, alguma coisa assim. Mas, sim, esse processo, assim, tá como você fala, Renato, é muito forte isso, assim, a felicidade é muito importante. Então, é importante não dar tiro no pé. Primeiro a gente planta o que a gente gosta. Ter um espaço que a gente pode ter satisfação. Satisfação para a gente ter tesão para acordar no dia seguinte, de fazer mais, é muito importante. Então, essa satisfação ela vem com a sabedoria de começar pequeno, aí você começa a ter experiência. Você sempre pode aumentar. Se você começar grande logo do cara, que é uma das grandes tentações no Brasil. Tudo vira grande, tá dando certo, aí você fala, não, eu vou fazer 5 hectares. Aí daqui um pouquinho, assim, você não tá podendo mais, você nem consegue olhar no espelho, você não consegue dormir à noite, você começa a ficar estressado no campo, aí você tá vivendo a vida dos seus sonhos, aí não dá mais. Então a parte é cuidar da sua felicidade, é que não é complicado, assim, você começa a ter a necessidade suas, aí a família. Você tem um pouco de verduras e legumes que estão plantados lá, e talvez os frutíferos, mais frutíferos e nogueiras, assim, que são um investimento. Às vezes eu fico preocupado, assim, tem toda uma galera hoje em dia que faz que é chamada sintrópica, agricultura sintrópica, que é a agrofloresta como uma intensificação no fase inicial de plantar verduras e legumes, que é ótimo, porque você produz uma massa, você tem uma renda legal, assim. Mas depois que você tem clientes, assim, aí elas falam, oh, é aquelas cenouras, como elas estão? Tem essa semana? Oh, é aquelas lá. Se você consegue dar conta, beleza. Mas não são todas as pessoas que conseguem dar conta da intensidade dessa produtividade, Consumo, né? assim. Porque as árvores vêm vindo, assim. Aí você vai ter que decidir, assim, daqui um pouquinho se
cuidando das verduras é o cliente, é o mercado, é mais importante do que as frutíferas. Ou você começa a falar, saberia saber quando a gente tem suficiente. A gente vive numa sociedade, num mundo onde o preço do produto agrícola, tudo commodity, tudo controlado. Não é o produtor ou produtora que controla o preço, assim, a gente está meio que fazendo bem, se a gente está conseguindo produzir, fazer um lucro, é tudo. Mas agricultura no mundo não tem lugar onde está organizado para o agricultor e a agricultora ter seguro de saúde, escola, férias, umas coisas. Fala, cá, sim, férias. Ah, seguro de saúde. Agricultor e agricultora não tem essas coisas. Simplesmente não é em consideração. Então é muito importante se cuidar dentro disso, assim. Aí você pode fazer como um grupo de pessoas, mas, tipo, ter certeza que não são pessoas que gostam de viajar regularmente, porque aí, de novo, você fica com coisas para cuidar na mão. Isso aí. Deixa eu dar uma olhadinha aqui como é que Três estamos. perguntas do Guilherme Bruno Jusimeire. Estão em amarelo aqui, né? É. Guilherme, você poderia dar dicas de fazer terra em casa e também como começar a melhorar o solo de um lugar degradado? Estou tentando arrumar uma praça perto da minha casa. Na cidade, assim, é perfeito. A nossa cidade é desenhado, assim, de repente, desenhado errado na minha mente, assim, mas desenhado exatamente para você coletar matéria orgânica para fazer terra na sarjeta, geralmente em frente da sua casa. Aí, assim, geralmente a gente tem a galera da prefeitura que, tal, depende do bairro. Tem bairros onde todo dia quase alguém passa, tem outros que quase nunca passa, assim. Depende do bairro. Mas aí vai varrendo. A terra se faz exatamente esse jeito. A terra se faz de cima para baixo e de baixo para cima. São as duas maneiras que a terra é feita. De cima para baixo, a natureza sempre está jogando coisas uma em cima do outro. Então você pega as coisas na sarjeta hoje, joga elas num lugar, pega amanhã, vão ser coisas diferentes, em proporções diferentes, simplesmente porque amanhã é diferente do que hoje, joga elas em cima, joga um pouco da água em cima, aí você de vez em quando pode mexer elas, aí vai acelerar o processo de decomposição delas. Em pouco tempo você vai ter minhocas super curiosas, que elas vão vir de não sei aonde, mas elas vêm, elas vem de ascensão, não faz em cima do concreto porque as minhocas não podem chegar. Faz em cima da terra ou você pode até fazer em cima do concreto, elas vão chegar. Por incrível que pareça, assim, quando você tem calha na sua casa, você não limpa todos os folhos, você Tem vai minhoca lá. lá, você limpa as folhas, oh, minhoca aqui, como elas subiram aqui? Tem corda, assim, alguém mandou do estilingue, assim, tipo, tem coisas que você não explica na vida. Onde você tem matéria orgânica amontoada, vem minhocas. Aí onde você tem a terra amontoada, vai com o tempo formar fungos e convidar micro-organismos que vão acelerar o processo. Se você quer acelerar o processo um pouquinho, aí ninguém na família reclama, você pode fazer xixi em cima, dar uma misturada. Se começa a cheirar, arrumar um pouco das cinzas do fogo. Na cidade você não pode queimar, mas tem pizzaria com forno a lenha. Você pode ir lá, jogar um pouquinho das cinzas lá. Ah, pó de café, assim, casca de ovo, deixa elas torradas no forno, assim. Todas essas coisas você tem muito delas, porque em alguns lugares, cidades do interior, nas cidades, você tem lugar. Ele joga tudo isso fora. A padaria joga fora todas as cascas do ovo. As pizzarias jogam fora cinzas, adoidado, Eles assim. agradecem, né, quando você buscar. Então, na cidade é relativamente fácil porque a matéria-prima está na sarjeta. Ela deveria estar no canteiro, mas o desenho, tipo, a gente usou o sistema europeu, assim, na verdade, nos trópicos deveria ser tudo diferente, assim, de repente os canteiros rebaixados para receber as folhas e a chuva, assim, para ficar a terra mais rica e abundante, assim. É, eu até copiei o link aqui para o Guilherme do e-book. Eu tenho um e-book que está disponível, que é justamente como você fazer terra em casa, em pequenos espaços. Não, legal, ótimo. Que é justamente isso, tem algumas dicas.
Tem uma pergunta aqui de fazer uma floresta numa creche. Cabe nessa situação aí também? Vamos lá. Dá para fazer uma floresta em uma creche? Sim, ótimo. Aí Vai ser começa. incrível. É, sei, começa com goiabeiras, é açaí, é jabuticabeiras, aí pode preencher os vãos, porque essas árvores elas têm galhos elásticos que dificilmente vão quebrar. Ah, então, num creche, assim, particularmente goiabeira, aí ela geralmente solta uns galhos baixos, assim, que facilita as crianças poderem ter contato, aprender a subir nas árvores, assim, com essas árvores, não corta todos os galhos baixos, assim. Aí só interessante nesses espaços públicos, assim, que a gente fica ciente de onde o sol nasce e onde se põe. Porque uma floresta, ela vai absorver o sol, vai criar sombra. Aí, às vezes, a umidade que vem junto com a sombra das árvores não é tão interessante assim. Então, é só interessante saber onde estão as janelas, as portas, onde nasce o sol. Aí, essas são como essas coisas. Se a gente tem uma floresta, geralmente a gente organiza assim como se o sol está vindo daqui. Eu vou colocar as plantas menores nesse lado aqui. Aí as plantas um pouco maior, plantas um pouco maior, pouco. Então eu posso ter até uma horta, começar como uma horta, pegando mais sol aqui. Aí depois juntar a plantação do milho, mandioca, assim, depois mamão, banana, depois uns. Aí misturada junto com tudo isso, assim, a gente pode ter uma goiabeira, uma araçá, mas não na frente, geralmente atrás da horta. Se Como ela chama tá na aquilo? horta, a gente tem que podar ela. Depois que ela produz fruto, a gente pode cortar os galhos e deixa o sol entrar. Aquele projeto que a gente estava comentando, A Criança e a Natureza, né? Isso aí, da Alana. Alana, é. Isso aí. Seria talvez legal a pessoa encontrar esse projeto, né? A Criança e a Natureza, da Alana. Isso aí, porque tem pessoas, assim, que trabalham com essa preocupação, exatamente como fazer o espaço do creche, escola mais agradável, educacional para as crianças, ter mais espaço onde as professoras podem sair com as crianças, assim, tipo, para ter um lugar, espaço agradável para poder viver. Também é interessante com crianças, assim, começar a ter umas frutas logo de cara. A criança tem muito pouco paciência. Então, é interessante começar com umas coisas que vão produzir relativamente rápido, assim. Aí que a gente tem as frutas, pode colocar, depende do ambiente, assim, pode plantar uns moranguinhos, alguma coisa, umas framboesas nativas, pode colocar com aquele que tem o papelzinho em volta dela, assim, depende, Fisalis. physalis, assim. A ver essas plantas, assim, que são menores, que produzem frutos super rápidos, assim. Aí é interessante plantar um bom tanto delas, junto com umas cenouras, até as outras frutíferas. A moreira produz fruta 2 vezes no ano no Brasil, na primavera e no outono. Mancha a roupa, mas produz Sim. bastante. Então todo mundo sai pelada no quintal, no creche. Perfeito, No creche é. pode, No creche assim, na pode. rua não pode. O aso pode, mas assim, vai ter todo mundo olhando assim para você. Aí. Então. Tem uma pergunta interessante de Dani Locke, de Minhoca. Deixa eu ver. Dani Loco. Louca, Comprei minhoca para composteira de balde, mas elas fugiram do balde. Tentei diversas formas, mas não consegui fazer o manejo. Precisa ver se não está no sol, né? As minhocas não gostam da temperatura. elas não gostam do sol, elas não gostam de quando fica azeda. Geralmente que você tem aí um recipiente embaixo que vai recolher o churume, que aí é um parte mais ácido, assim. Aí as minhocas, de vez em quando, elas vão lá para ver se tem alguma coisa interessante acontecendo, mas elas quase nunca vão lá. Então é importante que aí não fica molhado demais. Se fica molhado demais, assim, como churume, como coisa apodrecendo, acidez, as minhocas elas vão fugir, a ver se tem uma moradia um pouco mais agradável. Que você pode evitar e remexer, arejar um pouquinho, assim, mas. A ideia do minhocário, assim, se você tem dentro da casa é uma coisa, se você tem no quintal, eu faria mais uns furos, aí as minhocas, se elas estão felizes, elas vão e voltam.
Assim, enquanto você está dando comida para minhoca, elas ficam. Na hora que você para de dar comida para minhoca, elas vão embora. Ou se as condições não são agradáveis assim para E tem elas. muita gente que não coloca serragem, acreditando que a serragem é só para o controle de moscas, então, mas não, né? A serragem é importante justamente para arejar e ter o fator carbono na brincadeira, É, exatamente. Aí pode complicar um pouco, mas joga uns galhos, umas folhas né? assim junto lá, exatamente para ter um pouco do ar. É que é uma coisa, é muito importante isso quando a gente está falando da agrofloresta, assim, aí a terra em geral, ela precisa do ar. Então tem uma série de plantas que o barato delas é simplesmente furar a terra, encher a terra assim com raízes, aí abre a terra para poder respirar mais. Aí quando a gente, quando estamos fazendo a poda das plantas, que acontece parte, naturalmente parte da, quando a gente corta a parte de cima, parte da raiz ela vai morrer, porque ela não tem mais utilidade para a planta. Então parte da raiz morre, aí onde tem aquela raiz, ela vira humus, vira matéria orgânica para fungos, micro-organismos, minhocas, elas comem, aí depois fica um espaço lá. Que a gente não pensa na terra, a gente pensa na terra como denso, assim, que a gente não consegue furar ela com o dedo, geralmente. Mas ela tá cheia do ar, aí ela precisa do ar tanto quanto a água, porque aí são exatamente os espaços onde existe ar no solo, onde a água consegue entrar. Se não tivesse espaço, a água não ia conseguir entrar. Então, o ar é mais importante do que a gente imagina, assim, para os minhocas, para os micro-organismos, para os fungos, aí as próprias plantas, assim, a gente fala, não, as plantas, elas estão produzindo oxigênio. Sim, mas à noite elas usam oxigênio. Aí dependendo, tipo, às vezes tem árvores plantadas nas cidades que vivem basicamente estressadas por intensidade de calor, a reflexão de luz, aí tudo. Aí tudo, tipo, o benefício delas, assim, é zero. Aí elas produzem oxigênio, mas elas consomem ao mesmo tanto ou mais, metabolizando à noite que elas fizeram com fotossíntese durante o dia. Assim, é uma das coisas que você acha isso nas pesquisas, mas elas têm essas ideias assim muito fantasiosas que só plantar árvores, né, na cidade vai ajudar a resolver, assim, com buraco do carbono, buraco no camada do ozônio, criando oxigênio, assim, aí são ideias interessantes para a imprensa, mas assim, agricultor, agricultora não pensa desse jeito, assim. O Eu, se me permite, tem um vídeo no meu canal que chama Como Oxigenar o Solo. Ah, é? É Uau! uma sequência de três vídeos que é o que faz um solo perder o oxigênio, qual é a importância e como oxigenar. Eu acho que vale a pena Sim. olhar. Eu sempre busco em fontes, então tem muita fonte aqui, então se seguir algumas dicas ali, acho que pode ser bem-vindo. Não, perfeito, Antes da Anderson. gente ir para a próxima pergunta, a gente, só para olhar o tempo, a gente já está com 1 hora de conversa, está super tranquilo, super de boa. Não sei se como é que está perto da sua cola aqui, mas tem um assunto que a gente pode chegar daqui a pouco, o momento que você quiser, que é o cenário da agrofloresta no Brasil e no mundo. Como que você vê a agrofloresta no Brasil e como que ela está por aí, por Bom, outros países? assim, no resto do mundo, no Brasil tá indo bem, eu acho. Assim, acho que é uma das coisas que a gente tava conversando um pouco isso antes, assim, a respeito da pessoas que vivem no campo, que constroem sua casa, plantam sua comida, que vivem um outro estilo de vida. Pessoas que fazem agrofloresta, eles vão relativamente pouco para a cidade. Não porque elas são antissociais, elas estão geralmente felizes. Eles têm comida na mesa, ou na geladeira, ou no campo, assim. Aí você não encontra com elas. Então, uma das dificuldades que a gente tem exatamente para contabilizar quantas pessoas estão tendo sucesso Elas fazendo essas somem, coisas, né? eles somem. Mas sucesso tem porque a gente tem grandes firmas como o Boticário, a Natura, assim, que tem áreas assim, com pessoas empregados, assim, cuidando da agroflorestas para produzir, assim,
a matéria-prima para os produtos que elas vendem, Olha só. sem a gente saber muito, mas tudo isso está acontecendo. A gente também tem várias grandes empresas, assim, por uma razão ou outra, que empregaram a agrofloresta. A gente tem todos os mutos ambientais, onde reflorestamento tem que acontecer. Várias delas são feitas com técnicas exatamente da agrofloresta, dependendo onde elas estão, elas vão ter mais frutífera ou menos frutífera, mas todas elas são feitas com as mesmas estratégias da agrofloresta. Então, talvez IBAMA tenha alguns dados, se tem alguém ainda trabalhando na IBAMA, a gente não sabe, assim, de repente, fiscal, a gente sabe que elas estão de calça curta para cobrir as áreas que elas são responsáveis para cuidar. Mas eu acho que a agrofloresta, assim, o Ernest está dando curso faz muito tempo. Eu dou curso também, um bom tempo. Todas essas pessoas, assim, que é incentivo da gente, exatamente experimenta, aplica, assim, vai desenvolvendo sua forma da agrofloresta, assim. Você pode começar com algum curso, alguma aula, mas sendo que cada região é diferente, cada pessoa é diferente. Aí cada terra ela vai responder em velocidades diferentes. Então, o que é interessante é ter pessoas experimentando. Então, isso no Brasil, eu acho que ela está andando bem, assim, do norte ao sul, assim, tem gente aplicando agrofloresta em tamanhos diferentes, assim. No resto do mundo também, na África está bem andando lá, está andando bem. Na Ásia também, a agrofloresta está bem espalhado, assim, que, como eu falei, nesses países onde tem floresta tropical ou subtropical, você tem os povos indígenas ou os tradicionais que sempre fizeram agrofloresta. Então tem umas sementinhas metafóricas lá, assim, para as pessoas, assim, falar, ah, isso é possível aqui. Todos esses lugares sofreram colonização, a imposição de um racional da horta aqui, pomar aqui, casa ali, né? Tudo separado, assim. Enquanto os povos tradicionais falavam, mas por que você está separando tudo? Dá maior trabalho manter tudo separado porque é um país onde tudo fica misturado. Assim, aí as crianças são responsabilidade da comunidade, assim, depende, ah, a fruta em excesso, aí tudo compartilhado, assim, aí, cara, assim, que leva para tentar entender um mente racional, um sistema que é compartilhada? Bom, a natureza e os povos indígenas ou tradicionais, elas trabalham em sistemas compartilhados que são um contraponto do sistema racional onde tudo separado é dividido. Agrofloresta, então, nos trópicos, nos subtrópicos, aí você tem nos áreas temperados também. Agroflorestas, só tipo, que é muito interessante, os extratos mudam, assim, você começa a ter macieira, ou pereira, ou cerejeira, como se fosse sua floresta clímax, assim, aí em vez dos jiquitibás, jatobás, assim, você tem cerejeira e pereira, aí macieira, aí embaixo você tem amora, framboesa, gooseberry, você tem um monte de frutas pequenas, aí verduras, assim, aí raízes, tudo embaixo da copa dessas frutíferas. Ah, com videiras, aí todas essas plantas assim entremeado nelas. Então, depende do lugar, mas eu acho que é complexo se a gente cria um conceito do que é agrofloresta. Como eu falei, agrofloresta é basicamente criar relacionamentos entre plantas. Aí a gente está fazendo agricultura, aí floresta. Então, você precisa uma árvore, é alguma coisa da agricultura em volta. Para mim, é um módulo de uma agrofloresta. Você começa a juntar duas árvores, como mesmo as plantas em volta, você já está começando a desenvolver seu módulo da agrofloresta. Então, desse jeito, para mim, a cidade também é um lugar. Eu tenho vários amigos e amigas, assim, hoje eu tirei umas fotos, assim, no 23 de maio, assim, de repente, aqui em São Paulo, onde tem módulos da agrofloresta que simplesmente se desenvolveram, como goiabeira, com ingá, com mamona, com mamão, com uma diversidade de plantas, que esse é o jeito que a natureza funciona, ela funciona juntando coisas. Então, agrofloresta, para gente,
pelos seres humanos, ela está andando bem, eu acho. Pela natureza, ela sempre faz esse tipo de coisa assim, então. Se for todo mundo assim tirar férias e deixa a natureza em paz, ela vai fazer agrofloresta por conta. Por conta, né? Esse. Vamos ver aqui. Tem outra. Como acabar com ervas daninhas? Bom, ervas Respondo. daninhas, assim, é interessante, assim. Erva daninha, talvez você pode falar, é a descrição, assim, tradicional, assim, de uma erva daninha, uma planta que está crescendo no lugar errado. Eu falo, bom, então você tem que perguntar, bom, o que que é o lugar errado? Como você define o lugar errado? Bom, se eu tenho um jardim, aí tem uma fileira de alfaces, aí cresce um picão no meio delas, ela é definida como uma erva daninha. Ah, a gente não leva em conta que talvez a terra precise do fósforo, aí o picão vai crescer lá exatamente porque é uma planta que acumula fósforo. O que é interessante, toma um passo atrás um pouco, porque a terra tem suas necessidades. Aí a terra está aqui antes de ter qualquer planta, qualquer animal, qualquer ser humano, então de certa forma é ela que manda. Então a terra, ela está chamando para ela plantas. É condições ambientais para ela se evoluir também. A gente não pensa na Terra sendo viva, mas ela está cheia de vidas diferentes. Mas a própria Terra, ela nasce dentro do vulcão, ela cresce como montanha, ela morre como vale. Então ela tem um tipo de vida, só que ela leva, na média, 600 milhões de anos para completar esse ciclo. Por enquanto, a gente não tem nenhum ser humano aqui que conta, os geólogos, elas contam essa história. Então as ervas daninhas, elas vêm, na verdade, daninha assim, até no sul se chama elas insus, mas daninha, ela não é tão daninha assim, não. Ela dá, pode até dar trabalho, porque a terra tem uma insistência enorme, tem bilhões de anos de prática, assim, ela não tem pressa. Tá, se tem tipo 30 anos que leva para colocar fósforo suficiente na terra para criar uma floresta, talvez É, ela não vai vai, fazer. 20 anos, ela vai ficar lá semi-pelada, só com capim aí picão, assim, aí depois. Então a parte é saber manejar elas. De novo, essa é uma das coisas que a agrofloresta pega exatamente na mesma filosofia. Se é uma erva daninha, em vez de arrancar ela, eu vou cortar ela. Aí eu vou usar a folha dela, aí deixa um parte da raiz apodrecer. Aí ela vai ser absorvida e reciclada. Aí os nutrientes do corpo da planta, elas vão ser reciclados pela vida da terra. Aí isso eu faço de novo, eu faço de novo. Aí o ideal é não deixa a planta produzir sementes. Senão, se você ela produz sementes, você vai estar arrancando ela para mais 10 anos. Então, as plantas daninhas têm uma grande capacidade, uma das razões que as pessoas não gostam delas é que elas produzem muito semente. Elas tomam conta de tudo. Mas você corta um parte, aí cultiva. Tira uma parte, aí deixa uma parte. Colhe elas, aí joga elas um pouco como aquela história do braquiária. Você usa elas contra elas, aí em pouco tempo você tem uma outra tipo de erva daninha que você não tinha antes. A estratégia básica é você entra com as ervas daninhas, aí você trabalha com biodiversidade. Então, não planta só uma planta lá. Na hora que você começa a ocupar o terreno com várias plantas diferentes, ela começa a acalmar, porque você tem várias plantas, todas elas trabalhando para a terra ter mais nutrientes. Aí você podando elas assim, aí plantando mais diversidade, a terra começa a se saciar, assim. É só interessante, me levou anos e anos assim para entender uma coisa super simples, que é muito legal, assim, de repente. Se você pensa assim que cada planta é diferente, você pega uma folha grande, uma folha fininha, uma folha verde escuro, uma verde clara, assim, depende de uma diversidade. Aí entra na rua, você vê todas as plantas diferentes que estão crescendo lá. Todas elas têm necessidades parecidas, mas elas concentram quantidades diferentes de nutrientes dentro delas. Tal, isso é muito valioso, porque quer dizer que se eu tenho 10 plantas assim,
quer dizer que eu tenho 10 tipos de quantidades de nutrientes diferentes. Elas talvez tenham, cinco delas têm coisas parecidas, uns outros cinco, elas, o barato delas é um pouco diferente. Se você quer ter outros tipos de nutrientes, arruma mais plantas, trazer mais plantas. Aí isso começa. A permacultura trabalha muito com isso, assim, de trabalhar com esses consórcios. O agrofloresta também, mas reduz muito. Na permacultura a gente expande o leque um pouco mais, a gente não tem tanto medo de daninha, assim, aí plantas que são chamadas de agressivas ou venenosas, a gente usa tudo elas, porque a gente corta todas elas, aí a gente amontoa elas, aí aos poucos, alguns delas vão sumindo simplesmente porque elas cumpriram sua função. Tá? Elas não são tão daninhas assim, mas paciência, tem que aprender a manejar elas, não deixa florescer e produzir sementes. Qual que é a pergunta da vez? Tem uma pergunta. Qual que é a linha? O Nicolas, Grupo Girassol? isso. Boa noite. Faço parte do Grupo Girassol de Agricultura da UNESP, no Rio de Janeiro. E Não, uma... Rio de Energia, Rio, claro. Rio Claro, Rio desculpa. Claro. Rio Claro. Boa noite, Rio Claro. E uma agrofloresta jamais envolvida com árvores altas. As podas têm época certa no ano? Sim, elas têm. Épocas do ano, de acordo com a lua também, dependendo do, é interessante ver se a planta tem muita seiva ou não. É interessante prestar muita atenção na lua, porque planta que tem muita seiva, que tem muitas, tem muitas pioneiras que crescem rápido, as secundárias, assim que elas crescem bem, aí você corta elas perto da lua cheia, elas ficam sangrando, tipo, o chão fica molhado embaixo delas, assim, por 2, 3 dias, assim, se você poda perto da lua cheia. Então é interessante cortar elas numa lua minguante. Mas também que é interessante nos trópicos, assim, no Brasil a gente tem mais oportunidade de podar do que todos os livros vão te falar, porque os livros que a gente tem sobre poda vieram dos Estados Unidos ou Europa. Aí lá você poda no inverno, assim, aqui você pode podar 3 vezes no verão, se quiser. Aí você tem que experimentar com as espécies que você tem. Aí poda é interessante, você pode, não precisa ser 8 ou 80 também. Você pode tirar uma parte da copa, deixa ela rebrotar. Quando você poda, deixa mais luz entrar e possibilita um outro tipo de manejo, assim, nos outros estratos. Aí você pode tirar uma outra pedaço. Então você pode fazer uma poda sequencial nas plantas, não precisa ser tudo ou nada. Mas é muito importante na época do ano. É interessante a poda que você pode fazer, tipo, como eu falei, no hemisfério norte a gente faz uma poda quando as plantas estão adormecidas, assim, quando estão sem folhas ou sem crescimento. Mas no verão a gente pode podar as plantas, assim, bastante. A poda pode ser começar despontando, só desbrotando a ponteira do planta para ela esgalhar. Quando a gente faz poda local, a gente pode fazer poda de tipo lichia, mangueira, laranja, mexerica, limão, essas plantas. Quando a gente tira a fruta, em vez de só tirar a fruta, a gente tira um pedaço do galho, aí já poda ela. Muitas vezes, dependendo da época do ano, ela vai florescer de novo e pode produzir fruta de novo. Já tentou, assim, tem umas coisas muito interessantes a trabalhar, ainda umas coisas a descobrir no Brasil com essa coisa do poda, mas assim, pode podar várias vezes. Aí só é interessante saber que a planta ela cresce em ciclos, que isso é óbvio, ela vai brotar, aí depois os galhos vão endurecer, as folhas verde claro vão ficar uma verde, um outro tom de verde, vão ficar mais duras, assim. Aí você olha para ela, parou. Depois que ela parou, os hormônios que ela tem dentro dela não são hormônios do crescimento. A gente pode podar. Aí você começa a olhar para as plantas e ver que, eu posso fazer isso várias vezes. Aí isso acontece, de fato, várias vezes. Eu, geralmente, aqui, a gente está em São Paulo, aqui, 3 vezes no verão eu posso podar.
A maior parte das plantas. Alguns delas vão crescer 4 vezes. A gente tem plantas pioneiras, tipo plantas que chama alecrim, vai florescer 5, 6 vezes no ano. Aí no hemisfério norte você não tem esse tipo de comportamento. Então é muito interessante aprender que, tipo, depois que a planta floresce, se você quer a semente ou a fruta, então guarda a semente ou fruta. Se você não precisa a semente, que pode ser uma pioneira, você pode podar, ela vai rebrotar, vai florescer de novo. Se eu quero a semente, eu vou decidir quanto eu quero. Então, eu posso podar metade da planta, eu faço isso como feijão guandu. Aí eu quero a semente, eu quero a minha semente. Então, eu deixo ela crescer, poda metade, e deixo a outra metade produzir semente para mim. Aí, então, é interessante só brincar um pouco mais com poda, a ideia do poda. Podar mais. Do que menos, mas lembrando que você quer comer a fruta ou a semente, assim. Mas o poda, ela estimula o crescimento das plantas, mantém a maioria das plantas, elas vão viver mais tempo. Tem alguma época que seria meio que proibido, assim. É melhor não fazer a poda nessa época. Lua cheia, dia do eclipse, não é interessante, assim, basicamente. São momentos assim, é como se fossem. No carro, o momento que você muda de marcha, você tá em ponto zero, assim, você tá no trânsito, alguém vem, tipo, na sua direção pelo lado direito, você quer colocar o pé no acelerador, pra... aí, mas você tá em ponto morto, é lua cheia, aí eclipse é exatamente esse ponto, assim, você não faz nada nessas épocas, assim, só limpar sementes, olha pro céu, andar e ver o que A precisa menos que você podar. queira tirar a planta, talvez, né? Isso aí. Aí começa a entrar nessa coisa de magia, assim, de repente é um outro capítulo, uma outra classe para Pílula Verde, assim. Muito bom. Tem uma pergunta do Anderson, um pouquinho mais acima, que está falando sobre verme em O composteiro. que devemos adicionar com cuidado na verme composteira? Ouvi falar que casca de cebola e laranja se deve ter cuidado. Ah, tá. O que devemos adicionar com cuidado na verme composteira? Isso, e basicamente essas coisas, assim, que a casca laranja, assim, ela é muito ácida. Mas a cebola, casca de alho também se pode incluir nisso. Também cinzas do fogo, você pode colocar um pouquinho, mas só, tipo, uma salpicadinha, assim, igual a quantidade de sal você ia colocar em cima de uma folha de alface, se for colocar. Mas você tem que tomar muito cuidado com basicamente essas coisas que estão citadas aí. O resto de novo, assim como a gente estava falando antes, faz com que ela fique um pouco arejada. Você não precisa necessariamente mexer lá, porque minhoca não gosta que a gente vai mexendo nelas. Assim, nós somos muito muito quentes, elas são muito macias, assim, a gente machuca muito fácil minhoca. Então, ter certeza que você tem, joga uns galhinhos lá dentro, assim, tem uns caroços do fruto, assim, umas sementes, umas coisas que vão ajudar a drenagem, a arejamento. Aí só é interessante, assim, se há problema com verme, assim, dentro do miocárdio também, tem que tomar muito cuidado na hora que você abre a tampa, o respiro, assim, porque aí tem um monte de seres que não são minhocas que acham interessante. Depois você tem um certo perfume no ar, assim, tem fungos, micro-organismos, aí todo tipo de coisa que acha que é uma casa legal para morar, assim, de repente aí começa a ter coisas nascer lá que você nem nunca viu, assim, nem tem no internet, eles vão nascer na sua seu minhocário, assim. Nem o Google conhece. Nem o Google conhece ainda, assim. Tem aqui da Ana Luísa. Gostaria de saber, para eu montar o meu desenho dos estratos, como calcular a quantidade de espécies de plantas para cada estrato? Ela coloca assim: sei que quanto maior a diversidade, melhor. Mas e o Sim. custo? O custo? O custo. Uau, o custo é limitante. Assim, não, você tem vários fatores limitantes. Primeiro, a galera que mora num apartamento que estão sonhando em fazer agrofloresta não tem terra. Outros que têm a terra, mas têm essa. Então, que é interessante aí, de novo, ter módulos pequenos. Ou, na verdade, assim, que ocupam. Precisam de menos plantas. Ou você pode. É só interessante que você não tem, porque
Ao extremo, você pode falar, a gente tem monocultura, que seria um pomar de laranjas. Bom, então uma agrofloresta não está nesse pique. Tal, a gente fala, não, então com o que, que mais que eu posso introduzir com isso? Os recursos, você tem que ver o que você consegue de graça. Eu, o tempo todo, o ano todo, eu colho sementes. De tudo, de tudo. Eu nunca sei exatamente o que, que eu vou usar. A metade delas eu acaba dando, ou elas entram em que é chamado de muvuca, quando eu planto as sementes, assim, misturo tudo e planta elas. Mas depois, assim, elas escolhem quem vai nascer aonde. Ver as plantas que crescem destaca, porque de novo é planta que você pode introduzir que é de graça. Então, ver que você pode, tipo, que é planta que você compra como muda, ver o tamanho da muda também, que você vai comprar, porque pequeno é mais barato, mas as formigas acabam com ela mais depressa. Então, tipo, que é interessante. Você entra formiga, é pelo menos uma muda que tem a altura do seu joelho, assim, que ela tem a capacidade de rebrotar uns 3 vezes antes de morrer se ela é atacada por formigas. Então é interessante ver que tipo de recursos que você tem para aumentar essa diversidade, dos sementes, via estacas, via tamanho dos mudos, via, os viveiros. Todos eles têm preços diferentes. Tem viveiro do governo que geralmente tem um preço mais em conta. Não necessariamente, por muito tempo eram as melhores, melhor qualidade de mudo que tinha no mercado. Hoje em dia, meio triste para dizer, mas assim a qualidade desceu muito. Então ver custo-benefício dos mudos, aí é melhor você trabalhar uma densidade, uma diversidade num espaço pequeno assim legal, em vez de você ter uma área maior com pouca diversidade. Também tem uma outra coisa, que você pode trabalhar com pouco diversidade. Se você planta mais flores para trazer mais insetos, que vai trazer mais pássaro, não só os pássaros que comem inseto, mas todos os pássaros, elas vão juntos assim. Então esse é um truque interessante. Planta umas frutíferas que atraem muitos pássaros. Eu uso muito uma planta fumo bravo, gravitinga, que é uma solanácea que tem uns frutinhos que todos os pássaros comem. Pau-pólvora é uma outra árvore que tem um frutinho pequeno assim que todos os pássaros vêm para ela. Então você usa essas plantas que atraem muitos pássaros, aí você planta mais delas, aí esses pássaros e os animais, elas vão trazer as plantas assim que você não está conseguindo, talvez, mudas ou uma diversidade maior. Porque aí elas vêm, assim, aí que é só interessante. Também, agroflorestas que eu tenho plantado, uma grande parte das mudas vem do próprio lugar onde eu, na redondeza, de onde eu estou plantando agrofloresta. Eu reconheço as mudas quando elas são pequenininhas, vou repicar elas da beira da calçada, na estrada, nos canteiros, aqui, ali, mesmo na beira da floresta, você pode repicar as mudas pequenas nessa época do ano, quando está chovendo muito, tira elas, põe elas num saquinho, cuida ela para 6 meses ou 8 meses, até a hora que começa a chover de novo, aí usa a muda que nasceu num lugar, assim, aí você usa essas mudas para aumentar a diversidade dentro da área. Mas sempre dá preferência para frutíferas que dão depressa, tipo a amoreira pode entrar nessas assim, de repente, mas as goiabas, araçá, mamão, assim, essas plantas. Aí flores, eu uso muito flor, e basicamente é para atrair pássaros, assim, ou produzir sementes a insetos para atrair pássaros que vão trazer adubo para sua área, elas vão trazer sementes de outras plantas também. Olha todos os viveiros, pesquisa bem. Assim, tem uma diversidade E grande de fazendo pressa. umas amizades assim com o pessoal que guarda semente, né? Rola troca de Troca, semente. exatamente, exatamente. Outra dúvida: bananeiras devem ser realocadas para áreas de clareira ou desenvolvem na meia sombra da agrofloresta? É uma boa pergunta. Chega num ponto, banana prata, ela cresce bem como uma agrofloresta, como uma certa densidade. Mas as primeiras agroflorestas que eu plantei, assim,
Eu reloquei. Agora elas são um banco genética para mim. Todo ano eu vou lá tirar mudo de bananeira, eu vou plantar no sol. Aí daqui um pouquinho aquelas áreas do sol tem uma floresta, um pouquinho. Depois dos 5, 6 anos, assim começa ter que decidir se você vai podar as árvores em cima das bananeiras para abrir clareiras. Então, se você tem bananeiras numa área sombreado, eu diria que você pode fazer um manejo da copa das árvores. Arruma uma escada de extensão, amarra a ponta na árvore, assim, de repente, para você ter as duas mãos livres. Aprende a enganchar as suas penas na escada também. Aí poda a copa da árvore, deixa a luz entrar. Aí sol interessante de novo, presta atenção, onde está o norte, onde está o sul, onde está o leste, oeste, assim, para saber o que que você está tirando, assim, você só olha um pouquinho antes. Então, pode podar um pouco para deixar sol mais entrar, mas também a bananeira ela prefere sol. Então você tira elas, aí tira os mudos de lá e replanta elas num lugar onde elas têm mais futuro, porque elas vão produzir mais banana no sol do que na sombra. A linha 32 é uma pergunta? Eu acho que é só um comentário. Comentário. Linha 34 é pergunta? É, são duas perguntas. Não, a Ju tá online. Oi, Ju. Quem Ah, é manda Ju? um alô A pro. Jusimere? Sei. Putz, a gente trabalhou muito, assim, depende com a Amanda, é Bruno, é Ah, que Pedro, assim, legal. depende, assim. Tem o pessoal de Salvador. Projeto Hortas Urbanas. Aham, Que ótimo. Putz, legal. muito joia. Vitória, na agrofloresta, recursos ocorrem reciclados por si só. Na agricultura mecânica tradicional, ocorre o uso demasiado de recursos da terra, bem como o uso de adubos artificiais. Não é uma pergunta, acho que foi só um comentário. Então, aí tá o de baixo. Existe uma tendência de esgotamento total por conta do homem, né, no sistema tradicional, por questão deste modelo de planejamento da agricultura. É, sim. Comparado ao modelo de agronegócio barra agroflorestal, ah, tá. Ela tá fazendo pergunta, mas você já tá falando que sim, que. É que é complicado, é importante olhar que todos os países do hemisfério sul foram colonizados por países do hemisfério norte. A maior parte do hemisfério sul passou por um período de glaciação a menos do que o hemisfério norte. Aí o período de glaciação, eu já ouvi falar. Aí basicamente fazer composteira. Aí você pega a terra, aí as plantas, todas as plantas, os troncos, os animais que estão no meio, tudo que é vivo assim fica empilhado para compostar. Aí isso cria uma terra incrível, só que enquanto isso estava acontecendo no hemisfério norte, ao último período de glaciação, não rolou na maior parte do hemisfério sul. Que quer dizer que nos, não sei quantos milhares de anos assim durou essa era do gelo. No hemisfério sul estava chovendo, chuva, sol, assim, de repente chuva, sol, assim, chuva, sol, frio, calor, assim. Aí a terra foi indo embora. Assim, tinha vegetação de certa forma, é que ela estava desenvolvendo uma diversidade, que é uma das razões que tem tanta diversidade nos trópicos, porque ela não foi amolada esses períodos que acabaram com a vegetação. Mas tinha áreas assim que foram, a terra simplesmente é a mesma terra. Ficou velho. Então a gente tem uns das terras mais antigas do planeta no hemisfério sul, que na verdade você não deve revirar elas não. É que rolou, os colonizadores vêm, vamos arar a terra, arado, a gente sabe fazer isso, assim, todos os nossos agricultores falam. Aí isso começa a mexer uma terra no hemisfério sul, que tem pouca estrutura, aí o resto vai embora, os nutrientes elas vão embora. Tá, levou muito tempo, assim, aí só, assim, desde que tem Embrapa, que, tipo, trouxe, assim, essa coisa de colocar mega quantidades de calcário numa terra super ácida, cheia de alumínio, assim, que não produzia nada, porque quando eu vim para o Brasil em 84, ainda tinha esse papo, não, essa terra, assim, não vale nada. Aí tinha Ana Maria Primavera que falava, não, você está errado, é só fazer o manejo certo, aí tá tudo bem. Não, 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 não faz colocar uma tonelada de calcário, não, assim, porque seus filhos, assim, não vão ter terra para plantar. Mas aí fomos como uma outra receita.
Agora se planta soja lá, essas coisas todas assim para vender para o resto do mundo. Aí usamos um método que depois de um tempo elas começaram a inventar, criou essa maneira de manter a solo sempre coberta, pelo menos com uma palhada, que era, putz, assim, é ótimo isso, assim, mas sou soja, sou milho, sou pasto, num país tropical, é nada, é igual você vive assim, se eu comendo bolacha, assim, é tomando Coca-Cola, você pode, você não vai morrer de fome já. Mas, tipo, não vai ter felicidade e alegria na sua vida. Então, o Brasil, assim, Austrália, a Ásia, a África, todo mundo no mesmo trauma. Todo com as terras, assim, estragadas pelos colonizadores. E aí as pessoas querendo ser igual, assim, rico e famoso como os americanos, os franceses, os alemães, os holandeses, assim. Ou, aí querendo fazer a mesma coisa. Cara, para com isso, assim, olha onde a gente está. Então, o método é muito importante, é parte, a gente não tem tudo resolvido ainda não, é exatamente por isso que vai, faz agrofloresta, pode errar, mas vai achar algumas soluções também que depois vai dar para compartilhar, que é muito importante, tem um monte de coisa para a gente aprender ainda, porque cada lugar é um pouco diferente, aí, cara, assim, cada momento é diferente. Você Então, nunca precisou usar calcário? não, eu uso calcário. Usa. Eu uso calcário. Eu já pedi todas as árvores que eu plantei quando eu morei em Minas, eu pedi porque quando você tem um solo ácido 4.2, depende de quanto tempo você tem. Tipo, tem uns cabelos brancos aqui, mas eu gosto de comer fruta. Se gosto de comer fruta, eu quero amanhã. Assim, então eu planto mudas enxertadas, eu trato a terra com calcário, assim, depende. Aí eu cuido da terra. Aí desse jeito, porque se você não põe calcário numa terra que tem uma acidez muito alta, como alumínio livre, a raiz fina que alimenta a planta, ela cresce e morre, cresce e morre, cresce e morre. Quem está olhando isso bem de perto são os cupins e as formigas cortadeiras. Se você quer ter problema com formiga, não põe calcário, mas vai ter as formigas que elas vão fazer compostagem das suas plantas, assim. Então, eu aconselho, mas só se você não precisa a mesma quantidade do que é receitada pelas agrônomos. Se tem algum agrônomo assistindo, desculpa, mas aí você pode passar com muito menos. Inclusive, é muito interessante, agora Brasil produz uma calcária de algas, sem fazer propaganda, mas é feito da alga marinha. É acessível para as plantas já. Mas calcário é muito interessante assim de usar no solo, porque a maior parte ela foi lavada durante esses milênios assim que estava chovendo aqui, assim aí a calcário simplesmente foi lavado para camadas embaixo, assim. Ela pode ser resgatada pelas árvores, assim, pelas raízes profundas, mas se você está começando do zero, é melhor tratar a terra como um pouco de calcário. Se não tem calcário, usa cinzas do fogo, mas calcário vai durar uns 2, 3 anos. A cinza, a maior parte já era com a primeira chuva forte. Bom isso, hein? Isso, Gostei. sim. Conhece assim sua pizzaria com fogão a lenha, forno a lenha mais Ah, próximo porque aí elas sim. estão jogando ouro no lixão. Aqui é Ainda. toda terça-feira eu passo lá. Opa. Linha 36, a pergunta. Eu acho que ele precisa de ajuda. Opa. Ela, Fátima. Ah, Boa noite, Peter. Eu tenho uma nêspera que foi podada errada. Cortado galhos de maneira que ficaram com feridas grandes. Daí entrou cupins que estão comendo a árvore inteira. O Peter, para quem não sabe, também faz cirurgia em árvore. Então vai, Peter. mas Sa é salve esta não só boiadeira. quando tem roupa branca. Bom, well, talvez o cupim. Você pode fazer. Cupim não gosta de luz, e não gosta de enxofre. Ela é
Basicamente, ela vai comer planta para colocar matéria orgânica no solo. Essa que é o barato do cupim. Tá, tem várias coisas que se foi falada dessa pedanéspora. Primeira coisa, assim, com ela, assim, é achar alguém que consegue, pelo menos, deixa ela como um cara um pouco mais agradável. Porque a pior coisa é a gente ter uma planta que foi maltratada, que a gente passa regularmente, a gente já fica com pena dela, assim, a gente fica triste quando a gente vê ela. Que é muito chato isso, porque a planta, ela sente, assim, que... Então é interessante só fazer com que ela tá mais bonitinha. Porque a gente tem... Ah, tem todo um grupo de pessoas que se chamam de jardineiros ou jardineiras, que aí elas têm, tipo, um rastelo ou um facão, assim, de repente, aí é um chapéu. Aí elas são jardineiros ou jardineiras. Tem que cortar direito os galhos, assim. Tem que cortar ela se tem uma superfície mais do que, tipo, 5 centímetros aberto. É interessante passar um barro, uma tinta em cima dela para não ficar atraindo fungos, micro-organismos, porque ela pode ficar infectada, assim, com facilidade. Barro com cinza é uma boa, né? É, você mistura um pouco do barro, cinza, esterco, aí só faz um emplastro. Ou se for falta dessa aqui, só pega um pouco do terra ou barro e põe em cima do corte, assim, porque quando você corta um galho, você pode imaginar, ela tá cheia de células, e se for uma célula, é um serra passa no meio, ela vira um copinho. Ela segura água, é um lugar onde fungos e micro-organismos entram aqui. Então, se você faz uma chapinha assim com qualquer coisa que entope ela pode ser, por faltar alguma coisa, pega uma tinta, assim, depende, mas passa alguma coisa em cima, argila, aí perfeito, assim, cobrir ela, aí ela consegue se cicatrizar. Então, as cupins, elas vão estar vindo por causa de matéria orgânica. Então, é só interessante ver, assim, alguma coisa tem lá que está atraindo os cupins. Se você quer acabar com os cupins, pega um pouco de enxofre, farmácia vende enxofre, loja agrícola vende enxofre, tipo, num pacotinho. Ah, mistura aquela enxofre, você pode fazer uma pasta com argila, ou você pode fazer, assim, só a argila vai ajudar, ela fica mais tempo, mas você pode fazer um anel na árvore. Ou a argila nunca faz isso com graxa, mas faz isso com argila. Mistura enxofre, aí os cupins odeiam, os vampiros também. Mas no caso dela, será que ela tem que cortar um pouco mais do. Se necessário para fazer mais interessante, imagina se for no cabeleireiro ou no barbeiro, aí tá um aprendiz, aí de repente só sai, só, cara, tá, minha cabeça tá torta, assim, não, não. Indireita, porque você vai olhar no espelho todo dia, assim, se você olha para você, você fala, que feio, assim, de repente, assim, você vai se sabotar. Então é interessante organizar a planta para ela ficar mais bonitinha. Se ainda tá ruim, pega umas fitinhas de cores, assim, faz alguma coisa para você temporariamente, até a hora que ela rebrota, Uma orquídea, né? muda alguma coisa nela. Mas os cupins aí, interessante, aí só, elas não vão atacar você, mas se elas estão subindo no tronco, enche o saco delas, tira elas, tipo, desmancha com regularidade. Aí em volta, assim, tipo, dá uma mexida na terra. A mesma coisa com as formigas cortadeiras, enche o saco delas, assim. Aí são testes de paciência, mas funciona bem, assim. Muito bom, deixa eu ver. São 9 horas da noite. O pessoal não quer ir embora. Tem 26 pessoas aqui Ótimo, vamos abrir uma outra cerveja? do início. Agora é a hora, né? Eu já vou chegar lá. Só quero combinar com quem está aí na sala. A gente vai ler mais algumas duas, três perguntas. Mas eu quero ouvir do pessoal se está tudo bem o horário, se. Já deu, se querem fazer as últimas perguntas, aproveitem agora, porque eu acho que a gente pode ficar mais uns 10 minutinhos para encerrar, né? Todo mundo tem seus horários aí. A pergunta interessante é essa aqui da linha 38. Peter é formado no quê? Peter, você tá falando, Eu falando. respondi que você é formado no mundo. Ah, é Cara, o sim. Peter Putz, é um cara, eu negócio era diferente. chapeiro no McDonald's, assim, de repente, assim, eu não conseguia fazer faculdade de nada, assim, eu aprendi, assim, de repente, com
hambúrgueres assim na chapa, assim, de repente, tem que tomar cuidado para não se queimar, mas tipo, sou É. mestre. O Peter pode até falar da formação Não, dele, sou formado, sou. mas eu e o Guilherme Castanha, a gente fica tentando pensar assim, como definir este jovem rapaz aqui, mas é difícil. Mas vamos à formação. Não, eu tenho formação oficial. Eu sou formado em horticultura na Austrália. Horticultura é um braço da agronomia que lida basicamente com frutas, flores, verduras, ervas, assim. Que é um dos braços da horticultura que a gente tem no Brasil. Os grandes horticultores aqui são os japoneses. Aí, claro, tem várias pessoas, também outras pessoas que fazem, mas quem faz com precisão, é paciência, assim, tipo. Então, é um trabalho que eu fiz faculdade disso. Aí depois trabalhei num jardim botânico, trabalhei numa universidade, trabalhei colhendo sementes, cuidando de sementes. Você cuidou do banco de sementes lá um tempinho, né? Num jardim botânico em Melbourne. Também sou formado em permacultura, ensino permacultura, mas a formação básica é em horticultura. Quando eu tinha 15 anos, eu já trabalhava de jardineiro. Então, meu primeiro, posso falar, quando eu tinha 15 anos, que é muito tempo atrás, meu primeiro professor da agrofloresta era um brigadeiro, aposentado. Aí eu trabalhava no jardim dele, assim. Aí era lá que eu aprendi que eu não queria mexer com veneno de jeito nenhum, porque quem precisava colocar era eu. As coisas, era tudo fedidas, coisas assim. Eu falei, cara, isso eu não quero para minha vida. Depois eu descobri, quando eu tinha 16, com 15 anos, 16, 17, descobri a agricultura orgânica. Aí comecei a trabalhar com a agricultura orgânica. Depois fiz essa faculdade de horticultura. Aí de lá para cá só vai agregando, mas tipo, plantas, minha vida é planta. Depois, quando eu vim para o Brasil, eu morei nas montanhas em Minas para 14 anos, assim, num lugar super isolado, no meio da floresta. Depois mudei para São Paulo, aí depois tive que aprender a lidar com gente. Putz, planta é fácil, planta é fácil. Vai que ter problema, faz uma agrofloresta só com pessoas, aí é muito mais complicado. Então, cidades é exatamente isso. Aí eu comecei a trabalhar com exatamente isso em São Paulo, ver as pessoas como representantes de plantas. Aí eu brinco com isso já faz bons anos, assim, que aí dá resultados incríveis, assim, porque todo mundo tem planta que gosta e não gosta, todo mundo tem coisa que come. Eu vou estudar num bandejão e vejo que as pessoas põem no prato, assim, todo mundo é sempre diferente. Pode ir com 2 mil pessoas, todos os pratos vão ser diferentes. Então, eu trabalho com diversidade agora, posso falar. Eu sou biodiverso ou sou ecólogo, assim. Trinta e sete. Você. Ah, essa aqui é. Ué, não, essa é a Ju perguntando. A gente vai chegar na Júlia. Uhum, é. Você poderia variar as plantas do mesmo nível trófico da mesma linha? Deixa eu ver. Peter, você pode variar as plantas do mesmo nível trófico na mesma linha? Ele está fazendo a linha e quer saber se quer variar as plantas no mesmo nível trófico. Como calcular o espaçamento? E qual a vantagem e desvantagem em relação a uma linha só com uma cultura por nível trófico? Bom, tem uma certa vantagem, assim, depende, é um nível trófico, assim, depende, você pode falar, elas têm naturezas parecidas, ou qualidades, elas estão basicamente desenvolvendo a mesma qualidade, assim, que elas estão fazendo. Se você tem uma diversidade delas, cada um vai fazer de uma maneira diferente. Elas todas estão trabalhando para atingir o mesmo nível, como se fosse um classe de 40 crianças. Cada um vai fazer seu melhor, uns vão sair na frente, outros vão sair atrás. Você tem uma linha de plantas do mesmo grupo ou qualidade, ou como você está falando, nível trófico, assim, elas vão estar fazendo a mesma coisa, mas de maneiras diferentes. Uns
Tipo, é que elas vão fazer, elas vão mostrar o tipo do solo que você tem. Se você tem uma linha reta, pode ter, imaginar que a Terra é igual, mas nunca é igual. Então você vai ter indicadoras assim de como que é a qualidade do solo. Cada uma das plantas elas vai resolver a situação de forma diferente. Aí, que é interessante é plantar com uma densidade razoável, porque o mais logo que você tem planta com raiz entrando no solo é o mais logo que você tem uma planta que está lá para desenvolver uma certa qualidade, o mais logo que você muda para o próximo capítulo, que é parte dessa intenção da agrofloresta. Você planta em altas densidades exatamente para acelerar o processo, porque você quer comer fruta amanhã. Então, planta em densidades altas, você pode plantar, mas você vai ter que reciclar ela com mais rapidez, simplesmente. Essa planta, tipo, é, sim, basicamente é isso. Então, você acha que é mais interessante alternar na mesma linha do que alternar em linhas? Bom, é customário, assim, na agrofloresta você vai alternar na mesma linha. Mas que é interessante, agora que a gente tem sistemas agroflorestais que o Ernest tem desenvolvido para usar com maquinário, oh, então é interessante, porque aí quer dizer que você consegue entrar lá com seu trator, ou sua roçadeira, ou seu arado, aí você põe todas aquelas plantas no chão. Então é ótimo para esse tipo de situação, onde você usa todo o mesmo tipo de grupo de plantas, fazendo tudo a mesma coisa, porque quando você tem elas intercaladas com outras espécies, aí você tem que ter critério, aí você tem que ter juízo. Aí, na verdade, para mim, eu gosto muito mais esse juízo, assim, esse critério, basicamente porque eu continuo vendo, depois de tantos anos de trabalhar com isso, eu começo a ver coisas diferente o tempo todo, coisa que eu nunca vi. Aí para mim parar no meio do trabalho e falar, uau, assim, o que que eu faço com isso? Cadê eu não trouxe a máquina fotográfica comigo. Assim, como que eu vou explicar? É o tempo todo, eu tô vendo coisas diferentes, assim, que aparecem, assim. Aí quando eu vejo que uma coisa diferente acontece comigo. Mas parte do futuro da agrofloresta, parte do futuro do Brasil, assim, na verdade, é exatamente fazer essa coisa de plantar plantas que estão fazendo a mesma coisa para poder passar o arado em cima delas, mas do lado você tem uma faixa de bananeira, e mangueira, e lichia, e mamão, assim, aí coisas assim. Aí são maneiras diferentes de trabalhar, assim, só. Um complica, é um facilita, mas para algumas pessoas a facilitação é complicação, sabe? Parece história do Saci Pererê, assim, de repente, mas assim, para algumas coisas, algumas pessoas adoram matemática e outras pessoas não sabem nada de matemática e elas cantam super bem, ou elas sabem costurar. Se põe elas junto, não é que elas vão se matar, mas tem que saber qual densidade, tipo, quantas costureiras vai colocar do lado para não criar uma monocultura de costureiras. Ah, é uma fábrica. Quantas plantas do mesmo tipo você vai colocar lado a lado? As plantas têm tédio delas. A monocultura é um tédio para milho, para laranja, para café. Aí é por isso que elas desenvolvem tantas doenças. Então, quando você tem elas intercalado, você vem para um lugar, um país onde tem tanta diversidade como o Brasil, você tem restrito, tipo, a qualidade da planta que você está colocando lá, ou planta, nível trófico da planta, a natureza fala: o que você está fazendo, cara? Assim, de repente, é para ser mais diverso do que isso. Tem alguma coisa que está errado. Aí, geralmente, o que acontece? Igual nas monoculturas: manda os fiscais, as doenças, os bichos, assim, todas as coisas que você não quer. Se você não está usando químico, está fazendo orgânico, você quer que você não precise aplicar nada lá. Você começa a ter perversidade num sistema que é basicamente diversa, a natureza vai começar a te mandar um recado e falar: eu preciso mais diversidade aqui. É melhor assim você ter um pouco mais de mistura aqui, senão vai entrar podridão na raiz. Aí você não vai saber o que fazer, porque você não usa químico para controlar. Você nem vai saber que fungo que é, porque ninguém conhece ela, quem não foi pesquisada ainda. Tipo, essa coisa é normal no Brasil. Do Fábio Mota.
Peter, como você vê a produção agroflorestal em larga escala para os próximos anos? E como está o desenvolvimento da mecanização para o SAF? Bom, eu acho que eu espero que aumenta, porque, putz, cara, se você viaja, não sei onde você mora, Fábio, mas se viaja de São Paulo para o Rio Grande do Sul, você vai ver um monte de terra abandonada, assim, pasto ou área que era para ser pasto, que você não vê, faz vaca, não tem, tem muita terra parada no Brasil que está custando para a gente, tipo as florestas do Mato Grosso, Amazônia, o Cerrado, todos esses biomas que estão zerando, enquanto a gente tem um monte de coisa mal resolvida atrás. Então, toda essa área mal resolvida, ela podia ser trabalhada como agrofloresta, mecanizada ou semi-mecanizada. Começa a endireitar, tipo, a merda que foi feito, assim, tipo, faz um reflorestamento semi-misto no topo do morro, que pela lei, putz, já faz anos que tem essa lei. Não, não pode desmatar. Só, olha, todos os morros estão todos desmatados. Então, o que a gente tem, pessoal do meio ambiente? É para implementar a lei, assim, ou só para fazer mais leis para complicar a coisa? Não. Volta, vai lá para Paraná, Santa Catarina, assim, Rio Grande do Sul, todos esses lugares, assim, de repente, aí põe floresta no topo do morro. Aí começa a ter água, começa a aparecer de novo. Aí começa a ver a inclinação do solo, onde dá, planta agrofloresta já, assim, onde não dá, plantas, florestas mistas, assim, aí começa, assim, de repente, pelo menos de usar toda terra que já foi desmatada, todos os pinheirais do Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, que foram derrubados e exportados para o mundo inteiro, assim, onde virou pasto, assim, de baixa qualidade, cara, assim, aí tem que ter vergonha na cara. Brasil aí é um país do extrativismo, ainda está querendo tirar as terras dos indígenas para plantar alguma coisa. Então, o futuro para mim é mecanizar. Assim, eu não vou usar, mas eu já tenho amigos que têm cultivadores, têm trituradores, assim, que para o pequeno produtor é legal. Eu, pessoalmente, eu não gosto de trabalhar com máquina. Assim, depende, eu gosto de não ter barulho. Barulho para mim de máquina, eu fico louco. Sou eu. Eu gosto de escutar pássaros, assim, eu gosto dos 10 dedos que eu tenho na mão, assim, de repente, assim, eu gasto menos, vou mais devagar, mas estou feliz desse jeito. Mas máquina tem que convencer, tem um monte de dono de terra que tem que convencer que a agrofloresta é viável. Aí, aí. Tem uma amiga, a Karen Hanzi, que trabalhou com elas lá no Fazenda da Toca. É que ela, juntos eles adaptaram máquinas agrícolas, assim, depende exatamente para trabalhar com agrofloresta. Então, uma das coisas que é primeiro a gente assumir que a gente está no Brasil. Tem certas realidades aqui que aconteceram, mas a gente não precisa ficar olhando com vergonha e falando, não, isso não existe. Não, assume, conserta, assim, se fosse qualquer outro país do mundo, elas teriam consertado já faz tempo. Mas aqui a gente levanta o tapete, põe embaixo, fala, não, não existe mais, não, assim, ó, aquela grana no meia, não, que meia, não, eu não tenho grana, não, nem tenho calção, assim, a gente esconde as coisas, acho que é aí a verdade. Então, agrofloresta, grande futuro, máquina, vai nessa. Aí elas vão aprender que, tipo, tem certas inclinações que as máquinas que a gente tem no Brasil, ou que foram importadas do hemisfério norte, não funciona aqui, porque aí elas caem. Inventa outras máquinas. Putz, cara, tem gente muito criativa no Brasil para inventar outras coisas. Daqui a um pouquinho a gente vai ter podador a laser. Não, vai. Assim, depende. Assim, a gente só tem que inventar outras maneiras de plantar e cuidar, mas vai poder ter todo um sistema onde você tem uns postes e você coloca e depende de tudo que. Igual aquelas cercas elétricas para ladrão não entrar em condomínio. Assim, bzzz. Assim, ou as moscas que entram naquela gaiola com as luzes azuis. Assim, já tem esses aparelhos, mas assim, os militares não querem liberar isso, assim, porque aí a galera que sai na rua com essas coisas, assim, mas cortador do grama no futuro vai ser a lesa. Tipo, bzz. Bom, vamos para então para a última pergunta. Plantar citronela espanta pernilongo? Não.
Não, você tem que Não mesmo. fazer. Olha, eu já tentei muito. Não, essa é mito. É igual plantas repelentes. Planta repelente, você tem que mexer elas, às vezes esmagar elas, assim, para soltar o cheiro. Pernilongo, assim, depende, ela não gosta, é que eu uso. Tem um repelente que eu faço do cravo no álcool, assim, que é ótimo. Mas você pode ter citronela, assim, aí você só tem que esmagar ou fazer uma tintura dela. Pega um monte de folha, assim, aí entucha, assim, um vidro com ela. Com álcool, deixa ela lá por um mês, mexe ela de vez em quando. Aí aquela lá você pode borrifar, aí os mosquitos não vão gostar o cheiro dela. Mas não, não repele, assim, repele de uma forma concentrada, mas só ter plantado não resolve. Mosquito é mais inteligente. Bom, gente, muito legal essa conversa. Muito show de bola. Já estamos há Muito rápido. 2 horas, né, de conversa. Putz, a gente podia ter plantado um monte de árvore nesse tempo, assim, se tivesse. Mas, assim, eu agradeço todo mundo, assim, acho muito legal, assim. Primeiro, agradeço ao Renato, assim, de repente, para Obrigado. ter, assim, de repente, organizado para tudo isso acontecer. Porque não daria para juntar todas essas pessoas, mesmo se a gente tivesse ligado e falando, vem, vai ter um encontro, vai ter uma pizza, E é assim. muito legal porque são pessoas de vários lugares do Brasil, né? Sim. Então é bacana, o alcance que a gente tem que aproveitar mesmo. E, bom, se as pessoas quiserem te encontrar ou fazer algum curso presencial, por onde você anda, quais são as suas agendas? Coisa mais difícil é me encontrar. Ah, isso é verdade. Quando eu não estou trabalhando para ganhar grana para pagar as contas, eu estou em cima de uma árvore em algum lugar. Como serrote, assim, um facão. Posso fazer uma propaganda? Por Pílula favor. Verde, a gente vai estar fazendo um curso online da agrofloresta, mas uma coisa, pode falar, bem mais cartesiana, assim, para quem quer aprender. Isso vai ser bem legal. As coisas que eu faço também, geralmente acaba no Facebook, mas eu não uso mais Facebook, então é um pouco complicado, mas ainda tem página lá. As pessoas ficam colocando coisas lá e tem festa na minha página sem eu conhecer, de vez em quando, assim. Tem, você tem uma participação muito interessante no PDC da Casa da Da Cidade, Casa né? da Cidade, também uma ONG chamada Uma na Terra. Uma na Uma na Terra, Terra. eu estou pelo menos uma ou duas vezes por ano, eu estou fazendo curso lá, porque o trabalho delas é incrível, assim, Incrível. como crianças, adultos, assim. Aí também eu rodo, trabalho como Educação Gaia, às vezes como Schumacher College, assim, de repente eu rodo um tanto, assim, mas dá uma busca, assim, tipo, é incrível como a internet hoje em dia, não Tem muita precisa coisa. nem Facebook, assim, de repente, é igual aqueles livros Where is Wally, assim, de repente você põe uma busca, por onde anda Peter Webb, assim, alguém vai te responder, Isso é de verdade. Ó, preferência não polícia. tem alguém de Rondônia, Oh. Caverna Cage, Cage, Cadê, cadê, mandando um cadê? abraço para você. Uau! Vocês, né? Agradecemos muito, assim, de Rondônia, repente, então, caramba, que Rondônia. legal. Muito bom. Que Espero que bacana. você está plantando lá. Aí colhendo. É verdade, é verdade. É, sim. Tem gente que tá pedindo para ficar mais, que não viu a hora passar. Ah, que Que ótimo! bom. Que legal. Então tá. Bom, eu acho que isso, eu acredito que a maioria que esteja aqui, são pessoas que se inscreveram e tal, tem um e-mail do contato, é contato@pilulaverde.com.br. Se vocês quiserem, sugerir, né, outras conversas, mais conversas com o É, Pete. também, assim, se surgem mais perguntas, aí você vai ficar aberto a essa aqui, você pode direcionar as perguntas. Eu, tipo, vivo respondendo perguntas, assim, Legal, legal. ou em celular, ou mesmo na padaria, assim. Só E tem que ter aí, acesso. como o Pete falou, a gente tem planejado, né, esse curso que a gente já está na roteirização e tal, a gente vai fazer o curso com o Pete de Agrofloresta. Isso vai ser no Pílula Verde. No Pílula Verde. Sim. Lá no Pílula Verde tem outros cursos, então se vocês quiserem dar uma olhadinha lá, às vezes é de algum assunto que você está curioso para saber e tem professores lá tão interessantes
quanto o Pete. Tem muita gente interessante por aí, né, Pete? Que a gente Sim, tem sim. que aprender com os outros. Sim. O próprio, a gente estava conversando, né, Pete, sobre exatamente as abelhas nativas. Tem um Sim. curso lá de abelhas. É, e vocês também podem sugerir algum outro assunto para a gente poder gravar curso também. Outros professores, às vezes tem alguém fazendo uma coisa muito legal em Rondônia, por exemplo, com alguma técnica que a gente não conheça por aqui e que seria interessante gravar. Enfim, a gente está a fim de divulgar esses conhecimentos que são pílulas de reconexão É, a com a natureza. esperança é uma necessidade geral para o ser humano. Às vezes a gente, tipo, tá meio de bola baixa, assim, achando as coisas não vão dar certo, assim, né? Tudo nuvem escuro, assim. Ah, mas a gente precisa ter contato, precisa se precaver, assim, depende, porque aí só depende da energia da gente. Se eu não tenho energia um dia, eu posso ligar para Renato e ela fala: não, mas tudo bem, assim, vem cá, vamos tomar um chazinho, assim, uma conversa, assim, depende. Aí é importante a gente reaprender essa coisa de relacionamento, a compartilhar, exatamente, porque a gente aprendendo entre nós, agrofloresta é facinho, facinho, assim, o nome não é importante, mas a qualidade das plantas, tanto quanto a qualidade das pessoas é importante. Então é mais importante saber se você está bem ou não, assim, se você não está tão bem. Amanhã, sempre um outro dia. Mas sempre arruma uns amigos ou amigas que podem falar para você: ah, tem uma palestra aqui, ah, fiz umas costuras, ah, plantei umas sementes, oh, tem uma frutífera na esquina que está dando fruta. Então não para de se comunicar uma com a outra, seja da Rondônia ou Rio Grande do Sul. É isso aí. E É. se eu puder deixar o último recado, empodere-se de qualquer informação que você encontre, de cursos. Eu acho que a informação ela é válida quando ela se torna ação. Então, a gente estava conversando também disso, que o brasileiro ele precisa assumir algumas coisas. Você falou disso aqui, né? O brasileiro precisa não colocar embaixo do pano, precisa olhar, honrar as coisas e falar assim: então tá bom, daqui para frente eu vou fazer. A nossa nação precisa de pessoas fazendo. Eu acho que é legal fechar com isso. Esse é o meu recado. Faça você. E Pete, se você quiser deixar o último recado, um abraço, antes da gente fechar a aula, essa conversa. Não, eu vou sublinhar essa. Vamos fazer Sublinhar essa. juntos, é muito mais divertido. Vamos fazer então. É Então, sim. um grande abraço para todos. Agradeço muito. E até a próxima conversa. Sim. Vamos lá.